Boa tarde, turma. Tudo bem com vocês? Meu nome é Saville, tudo tranquilo? Pessoal, é o seguinte, eu tô querendo mostrar pra vocês aqui, é um escapamento que eu comprei no Mercado Livre, né? Busquei direto no site, mas não encontrei, né? Pra quem não conhece, esse é o escapamento K2 da Gescap. Olha aí o design bacana, entendeu? Então, pessoal, como eu disse, foi adquirido na Mercado Livre, entendeu? Tem um porém, né? Quando eu entrei no site, o cara falou pra mim que esse escapamento não dava na Bros 125, né? Aí o que eu falei pra ele? Falei, meu brother, você pode mandar pra mim porque é o mesmo sistema da Bros 150, entendeu? É a mesma curva, é o mesmo modelo. Então não vai ter problema, né? E aí? Tá aí, como vocês podem ver, escapamento show de bola, entendeu? Temos que dar aí um joinha aí pro Marião da Gescap, né, que produziu essa maravilha, né? Como vocês podem ver, olha o acabamento aí nas soldas MIG ou é TIG, não sei, coisa assim. Olha aí, coisa top. Então, galera, tá aí. Eu vou dar uma ligada nela pra vocês escutarem o barulho dela. Moto top, top mesmo, viu? Ficou top o barulho dela. A galera aqui na cidade tá gostando, hein, Marião? Bora fabricar mais aí, porque tá pouco, hein? A galera aqui tá querendo mais. Até então eles não sabiam, né? Não conhecia. Só tá conhecendo agora porque eu que trouxe aqui pra cidade, né? Aqui na cidade de Anapu, estado do Pará. Entendeu? Sempre tô acompanhando seus vídeos aí, viu, Marião? Olha aí. Marião que vem atuando aí há muito tempo no mercado aí, fabricando escapamentos para motos de média e alta cilindrada, né? Devido aí a muitos pedidos de clientes aí, ele resolveu aí fazer o escapamento para Bros, né? Tem outros modelos também, mas fabricou para Bros. Então muito top. Então, pessoal, vou dar uma ligadinha aqui para vocês escutarem o ronco dela, viu? Olha aí. Bros 125 carburado. Vou trocar de mão aqui. Pessoal, ele está com DB Killer, viu? Agora eu vou efetuar a troca aqui, viu? Vou tirar o DB Killer para vocês escutarem melhor aí a zoada. Aê. Olha aí como é que ficou, pessoal. Virei, né, galera? Como ficou top. Muito top mesmo. Ela só não corta giro, viu, pessoal? Porque ela é carburada e o CDI dela é original dela, né? Não é da 150. Mas depois eu vou efetuar a troca aí e fazer novos vídeos aí pra vocês, beleza? Então, pessoal, pra vocês aí que tem aquela humildade, deixa o joinha aí, beleza? Se inscreve no nosso canal, nós estamos começando agora, viu? De qualquer maneira, um forte abraço pra vocês. Tudo de bom, viu? Valeu, um forte abraço. Tchau.